Serviço Alfândega e Homotain deteta pistola gás e da tama ilegal russa em Indonésia, mas Timor-Leste. Pistola ne deteta li russi máquina raio 6. Diretor Alfândega posto Bobonaro, Alberto Seixas, ba RTL e Homotain, sexta-feira semana ne atetem, sessana betama e ha extra, a fun oriente equipa Alfândega. Hori sobo, sessana sir ne belisconfia e Guzmán Retanduni pistola gás refere. Bagagem das mãos. Sensor de máquina X-ray, máquina detecta. Então, o celular voltou, torcedor, torcedor, lá e aí, saiu o patente da lei, tudo o sensor de botecada para ver o que está. Que tem suba para a parte de que tem reta, mas consegue só o outro bater bem, só reta dentro da pistola. Bote uma me prende em relação à segurança, a minha alimentação imediata. Termos de entrega. Termos de entrega, mas cada data também. Cita o produto completo, se entrega, o comandante de posto assina. Entendemos sempre que é a base legal para comunicar. Por isso, o departamento de contexto. Alfândega Haloqueras, apreensão no entrega queiras para a PNTL, Unidade de Patrulhamento Fronteira, a motor com documentos, NBM Simo, Sassanem. Pistola ou fardamento, arte marcial espessa até horas de entrega uma para a PNTL, Serviço de Investigação Criminal Nacional, onde continua o processo. Sassane Alfândega falou a apreensão e a quinta-feira semana, né? E a Motain, Zona da Costa, para a RTL.